salve galera, sejam bem-vindos ao canal Amante dos Baixos. E aí, tudo bem com vocês, família? Olha o que vai ter aqui no canal hoje. Estamos aqui na loja, vai ser mais um conteúdo mostrando os trampos que a gente vai fazer aqui nesse golzinho do meu parceiro Pedro, certo? Antes de eu mostrar pra vocês aí, galera, o que a gente vai fazer nesse carro, gostaria de pedir muito que vocês se inscrevessem no nosso canal, deixasse seu like aí, certo? E compartilhar esse vídeo com o máximo de pessoas que vocês puderem, certo, família? Por quê? Porque a gente tá trazendo conteúdo todo dia como esses aqui, ó, ensinando vocês aí que tem curiosidade de mexer nos quadradinhos a mexer no seu próprio carro, certo? Estamos dando dica aqui valiosa aí pra vocês. Então não custa nada, clica no botão aí se inscrever, é bem simples, tá? Se você não tá logado no YouTube, já loga aí no YouTube e se inscreve lá, demorou? Então vamos ao que interessa. Golzão do meu parceiro Pedro aí. Esse gol dele é muito legal, top demais. Ele é seguidor da página, acompanha a gente lá no canal no YouTube também. Viu que a gente mexe com esses carros, que a gente dá o talento, e ele trouxe hoje pra gente mexer. Certo, família? Aqui, ó, vamos fazer a instalação do farol de milha aí, ó. Ele comprou Arteb, não sei se vocês vão conseguir ver. Os dois aí novinho, tá? Vamos fazer a instalação, galera, dos alto-falantes no painel. Lá ele comprou um modelinho também que dá certinho. O porta-luva dele aqui, galera, era esse porta-luva aqui, ó, que tava quebrado, tá vendo? Aí ele tinha comprado um lá, e mais originalzinho também. A gente colocou aqui a travinha. Agora eu vou dar uma lavada aí pra colocar no lugar, certo? Tá faltando as travinhas aqui lateral. A gente vai dar uma olhadinha, ver se a gente arruma aí pra deixar tudo certinho. Outra coisa que ele acompanhou a gente lá no canal foi a troca do cabo do velocímetro, que ele falou que o dele também ficou oscilando. Tem vídeo no canal aí, galera, da eu fazendo a troca do cabo do velocímetro do Gol Copa. O Gabriel vai deixar no card aí em cima pra vocês. Se você tiver curiosidade de saber como é que troca, se o seu de repente estiver com esse problema, eu dou dica lá, muito legal, certo? Outra coisa interessante que eu sempre peço pra galera quando vai fazer alguma revisão, trazer aqui pra gente mexer nos quadradinhos, é isso aqui, ó, galera. Fazer uma listinha aí de tudo que a pessoa quer fazer aí no carro, tá? E a gente vai eliminando, né, um a um aí, e fica mais fácil da gente poder desenrolar, tá? Aqui no painel dele a gente vai colocar o botãozinho, o sisteminha original do farol de milha. Vai aqui do lado, né? Esse daqui tá aqui só por de enfeite. Então eu vou arrumar um botãozinho, o sisteminha original, para colocar aqui no painel dele do farol de milha. Colocar os alto-falantes aí no painelzinho para ficar originalzinho. E vamos que vamos. Para-choque aqui, galera, dele, ó, não tem o furo, certo? Para-choque aí tá original ainda, ó. Então a gente vai fazer todo o sistema aí de cortar o para-choque, alinhar o farol de milha, passar a fiação. Então vai acompanhando, fica no vídeo que vai ser muito, muito, muito legal esse conteúdo aí para vocês, fechou? Galera, já falei mais algumas vezes aqui, né? É bem simples tirar o para-choque do Gol quadrado, tá? Ele tem dois parafusos 17, um de cada lado, do lado esquerdo. E do lado esquerdo, né? Não, a gente tinha que estar tirando. E do lado direito, tá? Então com a chave catraca aí 17, tira os quatro parafusos e você consegue sacar o para-choque aí. Outra coisa que eu esqueci de falar, galera, aqui a gente vai colocar aquele borne na bateria para desligar aí. Ele não usa o carro direto, então para acabar não consumindo a bateria, a gente vai colocar o bornezinho aí para ele desencaixar. Eu vou mostrar para vocês na hora que a gente for colocar aqui, beleza? A gente vai dar dicas aí de como cortar certinho o para-choque para ficar bem alinhadinho aí o farol de milha, tá? Então fica no vídeo aí. Pessoal, para-choque fora aí, tá? Acabamos de tirar. O legal é que ele vai fazer o par aí com o farol, é Arteb também. Ele comprou os farol de milha Arteb, vai ficar da hora a frente, hein, galera. Vou mostrar pra vocês aqui o que é necessário pra gente estar cortando aqui o para-choque. Um soprador, tá, pra aquecer aqui o plástico. E um estilete pra estar cortando aí o espaço, tá? Deixa aqui, onde que é o ideal certo pra cortar a medida aí? É o que a gente costuma sempre cortar. Tirar por isso aqui, tá ali, mostrar isso aqui, galera. Aí bem aqui, né? Em cima dessa linha, isso, né? Isso. Uhum. A gente costuma cortar aqui, né? Entendi. Aí, então, aqui. Tá sendo cortado aqui, ó.
Esse aqui é uma parte, tá, galera? Aqui é a primeira parte pra tirar essa... Onde vai encaixado o farol de milha, tá? A parte mais chata, tia, que eu acho que é a parte de regulagem, né? É. Que é a parte que tem que furar a alma do para-choque. Aqui ela já... Já teve, né? Mas mesmo assim a gente tem que ver como que vai ficar ainda a regulagem. Entendi. Aqui, galera, já tinha os furos, né? Esse carro provavelmente já teve farol de milha. Mas os caras tirou. Tinha até uma fiação. É, então, ou seja, por mais que tenha aqui a furação, a gente precisa ver se a furação bate certinha pra ficar alinhado. Tomar cuidado pra aquecer, tá, galera? Não pode aquecer muito. Senão acaba zoando o plástico, tá? A gente só esquenta um pouco aí pra ficar mais mole pra gente conseguir passar o estilete. Atenção, que esse aqui ele já não tem tanta marca aqui embaixo. Ah, tá. Mas cortar às vezes com mais sobra pra de repente você só vir tirar a rebarba. Então de repente você pode meter o estilete aqui, corta aqui e depois vai tirando na moral, né? Pessoal, outra coisa que a gente vai fazer aqui no carro do Pedro, que eu até esqueci de mostrar pra vocês, ele colocou um kitzinho de suspensão à rosca, né? A gente vai aproveitar e abaixar um pouquinho pra ele aí que ele pediu, bem simples aí, pra dar mais um grauzinho, deixar um dedinho da carroceria do pneu aí. Aí eu vou mostrar pra vocês aí como que a gente vai abaixar, certo? Primeira parte, delete. Agora vamos tirando aí as rebarbas, né? E daqui a pouco já vim pra esse aqui. Galera, às vezes a gente passa, que nem vem o pessoal aqui às vezes perguntar, a gente passa o valor pra gente tá fazendo a instalação, né, do kit de farol de milha aí. E é trabalhoso. É assim, a gente já entende como é que faz, porque a gente faz sempre, né? Mas não é porque a gente entende que não é trabalhoso. Isso daqui, pelo menos, aí a gente pede pra deixar pelo menos pra fazer um trampo desse, um dia de trampo, entendeu? Tirar, passar a fiação bonitinho, cortar certinho. Então, a gente tem que valorizar o trampo da galera, porque não é simples. Ainda mais pra mexer nesses carros aqui, não é qualquer um que mexe. Eu tô cansado de falar isso aqui pra vocês, então vamos valorizar o trampo aí. Porque se você quer um trampo de qualidade, um trampo top... Infelizmente, assim, não é sempre que é tudo barato, né? Tem o preço a se pagar por esse trampo de qualidade. Então, só fica a dica aí pra você que de repente vai fazer um trampo com alguém aí, algum amigo ou alguém que quer que você faça. Você tem que ver o trampo, o tempo que você vai levar, como que você vai fazer e cobrar em cima disso, fechou? Galera, como nem tudo é maravilha, tá? É, o tio que já cortou ali. E a gente ia começar a colocar aqui os faróis de milha. Mas o que que acontece? Os faróis de milha veio o mesmo lado dentro das caixas aqui. Era pra ser um lado esquerdo e um direito. Veio dois lados esquerdo, tio? Dois lados esquerdo. Veio dois lados esquerdo, ó. Na caixa aqui, galera, ele tá como lado direito, ó. Tá vendo, ó? Lado direito. E essa daqui tá como o lado esquerdo, ó. LE, tá vendo? Então, a gente olhando, aparentemente era o certo, né? Mas veio invertido. Então, ou seja, uma dica aí. Comprou em qualquer lugar, já olha, vê se tá certinho o lado esquerdo e o lado direito, pra não ter esse problema aqui. Porque agora a gente vai ter que ligar lá pro Pedro, pra ver como é que vai fazer, onde ele comprou, pra ele levar um lado pra trazer o outro. Olha a dor de cabeça o trampo que vai ser. Entendeu? Então fica a dica aí. Chega, aqui teve que fazer outra furação porque não batia mesmo? É, não batia. Como o para-choque foi trocado, No outro pode ser que ainda ficou, que né? Que dava certo. Isso. Né? Mas aqui teve que trocar mesmo.
Vou começar a mexer na parte do alto-falante aqui do painel. É uma dica bem simples, tá? Pra quem não manja aí, ó. Arruma uma espatulazinha de nylon e vem só destravando aqui, ó, na muralzinha, tá? Pra não quebrar aí a travinha original, certo? São quatro travinhas. Aqui no carro do Pedro, ele ainda tem o falante original, tá vendo? Então, tirar esse parafuso Phillips aqui. Ele é encaixado por trás, tá, família? Por baixo. Então, vou ver se eu tiro aqui o difusor de ar pra ficar melhor aí eu conseguir ter acesso pra poder colocar. Vai acompanhando aí que eu vou mostrando pra vocês. Aí, galera, coloquei aqui, ó, o alto-falante do lado esquerdo aqui do motorista já tá no lugar. Tá? Como eu falei pra vocês, para o acesso ficar melhor aqui, eu tirei o difusor de ar. Vou fazer a ligação da fiação. Do lado do passageiro ainda vou colocar, ó, tá fora também o difusor. Certo? E vamos dando andamento. O Pedro foi trocar lá o farol de milha. E aqui, galera, uma coisa que eu esqueci de mostrar pra vocês. O quebra-vento não tava abrindo. Eu tinha que estar tentando dar um jeito aqui. Que as borrachas estavam colocadas errado aqui também. A gente tá tentando dar um jeito. A gente ainda tá em andamento. Espero que dê certo aqui pra ele. Porque ele falou, Ralf, nosso ar-condicionado não tá abrindo, ó. O lado do motorista também, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. O lado do motorista também não abre, ó. Ele fica travado. Então, vamos ver desse lado aqui também. O lado ali do passageiro, galera, pra vocês verem, né? O que a gente sempre fala aqui. Tinha o plástico, Chuck? Não. De proteção? Olha aí, ó. Mais um quadradinho que tá sem o plástico de proteção. Então, antes da gente montar aqui a lateral de porta, a gente vai fazer aquele nosso trampo lá de colocar o plástico de proteção aí. E deixar zeradinho. A lateral de porta dele tá zeradinho, ó. Na íntegra aí, né? Então, tem que colocar pra não apodrecer aí com o tempo. Pessoal, eu tô desmontando aqui a parte do velocímetro aqui. Porque, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. É, a luzinha amarela aqui, ó, o certo seria a luz do afogador, né? Porém, ele levou num cara aí porque a luz de óleo lá não estava acendendo no painel. Como ele não usa o afogador, o cara ligou a luz que acende o óleo aqui na luz do afogador, né? Pra não ficar sem. Então o cara ligou nessa iluminação aqui. Aí ele pediu pra gente dar uma olhada. Então eu tô desmontando aqui, já tirando os botões aqui fora. Vou tirar o painel, tirar desse lado aqui agora. E fazer um teste aí pra ver se realmente a luz lá do óleo não tá funcionando. O que que pode ser, se a gente consegue resolver. Se não, vai ter que continuar aqui mesmo na luz do afogador. Mas antes a gente vai dar uma olhadinha pra ver se tá tudo ok. Então, espero que dê certo aí, que a gente consiga resolver mais esse problema aí pra ele. Aí, galera, desmontamos aqui, já tá o painel. O painel tá fora. E a gente fez os testes aqui e realmente a luz ali do óleo, ela tá queimada, não tá funcionando. A gente testou até no nosso carro e não tá funcionando mesmo, tá? Agora eu vou passar pro cliente pra ver o que que ele quer fazer. Se quer que manda arrumar ou se vai deixar dessa forma mesmo, do jeito que já estava, tá? Tudo desmontado aí, passar pra ele aqui. O que ele disser aí, vou começar, eu já montar, se ele não autorizar, né? Já vou montar aqui novamente, trocar o cabo do velocímetro aí, ó. Que o dele tá oscilando, ele trouxe um novo. Então já vou aproveitar que tá fora aqui e arrancar esse cabo fora aqui e colocar o novo. Olha como é que tava o cabo dele. Olha isso aqui. Com certeza ia ficar oscilando mesmo o velocímetro, tá? Esse cabo tá muito, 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 muito zoado. Olha o novo, a diferença. Tudo retinho, certinho, ó. Bora trocar e deixar zerado lá o velocímetro. Ah, a marca que ele usa, que ele pegou minha dica, né? É essa daqui, tá, galera? Se quiser comprar aí pra trocar o de vocês.